O que eu vou filmar? Vamos curtir o som. Que é isso, moleque? Ouve o som do 4 cilindros da 7 galo. Esse é a famosa 4 em 1, só o cano, filho. Carburadora, embaralhado o som. Meu, o som da rocha é da hora, mas escutar esse barulho embaralhado de baixa não tem igual.